Meu curso é de como, em certos espaços-tempos, certos sistemas se organizaram de forma dominante e, inclusive, a produzir uma ideologia que hoje é um estupor, porque não tem nenhuma adequação mais com a realidade e, no entanto, foi vendida até hoje com efeitos terríveis. Nós estamos numa crise de consciência crítica, isto é, de capacidade de ver os problemas reais em sua dolorosa complexidade, tremendo, com o que nós não conseguimos sequer formular as perguntas. Porque não se trata de colocar no lugar, porque como diz o professor Schwartz, professor desta casa, as ideias fora do lugar, às vezes, são as únicas possíveis. Eu estou ensinando a vocês a pensar a partir de um espaço e do tempo com os pensadores daquele espaço e daquele tempo. E a advertir que os que pensaram aquele espaço e aquele tempo tendem a desprezar ou a não entender o espaço e tempo dos outros. Se vocês fizerem esse exercício socrático, nesta altura Deus me livre de falar em dialética, socrático, vocês terão mais consciência de em que lugar, espaço, tempo vocês estão. Muito bem. O centro é a questão industrial. Essa é a razão pela qual eu começo o meu curso pelas transformações produtivas da indústria. Porque eu, como Marx, como Schumpeter, como Freeman, como qualquer, como Prebisch, como quem quer você quiser, gente toda respeitável, como economista e de procedências diferentes, achamos que efetivamente houve um corte. Como, aliás, o Marx e o Engels também acharam. É por isso que não ficaram com o Hegel e com o Estado razão. Disseram, com licença, eu vou tratar deste outro assunto. Neste assunto, se você for bom e atento e levar em conta a coisa, você percebe o que está ocorrendo. Muito bem. E entre este assunto, que é na transformação produtiva, os conceitos teóricos que interpretam o que está ocorrendo, ou deveriam, mas que em geral são filhos de economistas mortos há 100 anos, ou às vezes 200. E a superestrutura, isto é, aquilo que o Gramsci prezava tanto, com toda a razão, que é o fato de que a sociedade civil tem lá uns comportamentos, a sociedade política tem outros, e que a colagem entre a civil e a política não é tão mansa como acabamos de ver. A sociedade civil burguesa pode ser permeada por contradições. Isso o Schumpeter também acha. Não é só o Gramsci. O Schumpeter também acha. Essa é a crítica dele ao crumbling walls e à coisa dos intelectuais. Olha, está sob assalto esta sociedade capitalista, porque há uma deslegitimação crescente do capitalismo como modelo que abarque em sua missão civilizatória todos os povos. E eu diria que nesse particular está evidentemente sob crítica. O fato de que sejamos todos tão esmagados que nem tenhamos mais saco para fazer a crítica, não tira o fato que ele está sendo feita pela crítica real dos povos que não conseguem sair da miséria, que estão lá chateando o saco deles em Los Angeles, ou em Berlim, ou no Raio da Parte. Portanto, a crítica, na prática, está sendo feita, não está? Ou você acha que o grosso da população do mundo acha que o capitalismo é do caralho e que a história já terminou? Porque metade dos comunistas estavam dizendo que não tinha mais imperialismo, que agora o problema era civilizar o capitalismo, e outras perguntas pelo estilo. E o Delfim espantado. Diz, perdão, com licença, eu vou me permitir defender o socialismo. Tá, não. Tá, não. E aí defendeu o socialismo. Defendeu o socialismo, estão malucos. O socialismo não se propôs a civilizar porcaria de merda nenhuma. Se propôs a destruir os aparelhos burgueses de dominação, a tirar da miséria o seu povo, etc. E pro que se propuseram, até que tiraram. Agora, não me lembro que lá estivesse dito que iam fazer uma democracia ocidental. Tenho a impressão que eles não propuseram isso. Então, do que é que os senhores estão ficando nervosos? Que eles não cumpriram o fato que não havia uma democracia ocidental, mas eles não tinham horror da democracia ocidental. Agora os senhores dizem que o problema não existe mais, que agora é só a democracia. Interessante, mas eu não me tenho notícia que o capitalismo tenha tirado da miséria 2.500.000.000, 2.500.000.000 de pessoas. Ou os senhores acham que o capitalismo vai tirar da miséria? Não acho. Então eu ainda acho que as bandeiras socialistas não estão tão mortas. E digo isto com a tranquilidade de quem nunca foi socialista, nem Fabiano, porque isso foi piada de jornalista. Foi aplaudido aos gritos pelos velhos comunas. Ortodoxos estavam com aqueles outros comunas pelas tampas, entendeu? Aí levanta aquela velha guarda e diz, ah!
fica evidente, pô. E estava lá o Roberto Frank Freire dizendo que temos que civilizar o capitalismo. O cara olhou e disse, mas que é isto? E foi um vexame glorioso. Eu quero dizer o seguinte, nós estamos numa tremenda perplexidade. Eu não nego. Eu não estou resolvendo problema nenhum. Eu estou levantando o mais sistematicamente que eu posso, num esforço absurdo, uma linha que tem a seguinte proposta. Vamos ver, no espaço-tempo do capitalismo originário, como é que estava. Como é que eles fizeram a dita Revolução Burguesa, a dita Revolução Industrial, que pensamento era produzido, como é que foi feita a crítica desse pensamento e como é que aquilo era pensado em termos de público e privado. E concluímos, era pensado em termos de privado. Em termos da oposição, sociedade civil, sociedade política. E todos, isto é da tradição marxista, é na sociedade civil. Se eu fosse europeia, estaria invocando o Owen e sendo socialista utópica. Só que eu não sou europeia. Eu era da periferia da Europa, Portugal, fui criada no fascismo, vim para a periferia da América, que era uma democracia. Cheguei aqui e um mês, três meses depois, o Getúlio meteu uma bala na cabeça. E desde então que vivo em sobressaltos. E ademais passei pela experiência da tentativa socialista chilena. Não estou propriamente em má companhia, não é verdade? Então não me venham para cima de mim. Eu sou filha de pai anarquista, viu o que foi a Guerra Civil Espanhola. Aqui ninguém tem uma história na cabeça. De 30 para cá, viva como eu tenho. Claro, tenho pai anarquista, tio comunista, foi de todas as tendências possíveis e imaginárias, acho que li tudo. E briguei com tudo nas noites insones de todos os lugares, em todas as línguas. Eu acho, e ainda acho, senão não estaria dando aula, que a economia política, mas aí o político é enfatizado, é decisiva para se entender alguma coisa. Não é decisiva para se fazer um programa de ação, até porque nós não estamos em condições de fazer programa de ação nenhum. Mas é decisiva para que os intelectuais, os professores, pensem. Não para impingir as suas ideias aos pobres dos proletas ou a quem quer que seja, mas para que cumpram o seu papel de intelectuais. Não estou aqui discutindo simpatia. Não é que isto aqui não é um chá e simpatia. Estamos aqui fazendo um curso analítico. Goste ou não goste, tem que olhar as evidências. Ah, mas é que não cabe no meu quadro de análise. Pois então amplie o seu quadro de análise e não me aborreça. Essa aqui é a questão. É o que estou tentando fazer. Amplie o quadro de análise. Saia dos esquemas simples. Não é possível interpretar o mundo com esquemas simples hoje. E eu não posso deixar de considerar relevante o que passa, tanto nas classes dominantes, quanto nas classes dominadas, quanto na burocracia de Estado, quanto nas relações internacionais, senão eu não estou levando em conta elementos da análise sem os quais fica tudo absolutamente ininteligível. E a culpa, naturalmente, é que são todos uns covardes, uns corruptos, não têm ética, porque assim fica demais, né? Ou não. Nós não somos da elite dominante desse país. Por mais que algum de vocês tenha alguma pretensão a ser, se é que algum tem. Eu não tenho. Então não é chá e simpatia. Isto é um curso rebelde, quer dizer. Nós perdemos. Nós somos derrotados. E se vocês não fossem derrotados, não vinham para esta universidade. Iam para a USP, para a PUC, para outra qualquer. Ou para Harvard. Mas para aqui é que não viriam, seguramente. Isto está claro. Estamos lutando pela hegemonia? Imagine-se. Estamos lutando apenas para não ficar malucos, para não dizer besteira demais, para não contribuir com a nossa gota de fel para o veneno alheio. Tomemos a nossa cicuta com tranquilidade, meus senhores. E até a próxima quarta.